E aí galera do canal, beleza? Edu Motocavlog na voz. Videozinho hoje vai ser rápido, sem enrolação. Vou passar uma dica muito importante para vocês aí, proprietários de Factor 150, de Phaser 150, qual mais? FZ25, entre outras aí. Se eu não me engano, até a Phaser 250, a partir de 2016. Também acontece esse probleminha aí, beleza? É um barulho chato, pensa um barulho chato, cara. Você confunde, você pensa que é barulho de carenagem, você pensa que é o protetor da corrente ali, você fica maluco e não sabe de onde vem o barulho, entendeu? Mas eu, como já conheço, já tive esses problemas aí com a outra Factor, com a FZ25, então eu já tô ligeiro, né? Galera, se liguem só da onde vem o barulho da Factor 150. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Vocês vão abrir o tanque e o maldito barulho, galera, vem dessa telinha aqui, ó. A Yamaha já era para ter resolvido esse problema faz tempo. Olha só, conforme você vai passando os paralelepípedos, deixa eu tentar soltar um pouco mais aqui do que ela já tá. Olha só, ela vai ficando assim, ó. Ela vai passando nos buracos e vai sacolejando. Tá vendo? E aí é um barulho, rapaziada, pensa um barulho chato. Dá pra vocês tirarem ela até com o dedo aqui, ó, só com uma mão. Eu vou tirar aqui pra mostrar ela direito pra vocês. Olha aí, rapaziada, já tirei ela fora aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Agora me diga uma coisa, pra que serve essa telinha? Porque, mano, concorda comigo vocês aí, se esses buracos, né, fossem menores, tipo uma telinha mesmo, eu até concordo com a Yamaha que serviria para alguma coisa. Mas essa largura desses buracos aqui, meu amigo, se tiver alguma sujeira mesmo na bomba de gasolina do posto aí, vai passar com certeza. A não ser que eles colocaram essa telinha aqui, né, para segurar algum tolete de barro que saia da bomba de gasolina do posto. Só se for, né, porque não é possível, cara. Isso aqui não serve para nada, galerinha. Todas as minhas motos eu tiro essa telinha aqui, eu não deixo. Essa daqui, ela tá com essa telinha ainda, só porque eu acabei de pegar essa moto, tá com 10 dias aí. Mas eu tiro todas e como começou a fazer barulho, eu já vou tirar fora ela de vez, tá bom? Então a dica que eu dou, tira essa telinha fora, porque não vai adiantar você colocar ela de novo, porque as travinhas dela, vê se o celular vai focar aqui, ó. Ó, se liga só, as travinhas é muito vagabunda, velho, bem mal feita. Então o que acontece? Ela não trava direito, né? Quando tá nova, beleza, mas depois passa pouco tempo aí e começa a soltar, entendeu? Então tira fora essa telinha. Antigamente, velho, as motos não tinham isso aqui não, cara. Da onde é que vai cair a sujeira? Meu, os caras é meio doido, cara. Ficou puto de raiva com isso. Então tamo junto, rapaziada. Esse foi meu vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o like aí para fortalecer o canal e se inscrever aí, beleza? Tamo junto e é nóis.